Gente, eu não sei. Tava aqui agora, há pouco tempo tava aqui. Como que eu vou fazer? Vai, já está na hora de começar. E eu não sei onde está. Eu vi, tava aqui há pouco tempo. Ah! Quem sabe aqui? Quem sabe aqui? Quem sabe? É. Acho que pode estar justo aqui. Não. Não, aqui não está. Se eu não entrar, como que vai ser? Mas eu preciso encontrar. Ah! Agora sim. Agora sim, encontrei finalmente. Ufa! Agora sim, eu vou poder entrar, finalmente. Vamos lá. Podemos entrar.
O que há de errado? O que há de certo? Não há certo nem errado os prazeres. Tudo está certo. Tudo está errado. Se estiver certo, o que tenho que fazer? E se for errado, a que tenho que fazer? A que tenho que falar? Aqui não há pecado nem censura. Aqui não tem olhares para maldade. Aqui não vejo nada além dos prazeres terrestres. Aqui todos são adeptos do amor livre. Dado que essa vida está... Delírios! Delírios e mais delírios! Eu não aguento. Não! Onde você tá? Onde você tá aqui no mim? Perturbação. Eu tô perturbada. Onde você tá? Eu preciso de você. Eu preciso de você! Dei-me a paz que tanto busco. Auxilia no meu conforto. Conserte-me, cure-me. Salve-me. Salve-me. Salve-me! Pois não? O que deseja? Você é aquela pessoa que me ligou há pouco, não foi? Queria saber como fazer para poder entrar aqui no Jardim das Delícias Terrenas. Sim, muito bem. Então vamos lá. Primeiramente, você fez o seu cadastro prévio? Bom, se não fez o seu cadastro prévio, eu acredito que eu não posso ajudá-lo. Mas, vamos lá. Quando entrou no nosso site, você pesquisou e viu que haviam taxas a serem pagas? Taxa de alimentação, hospedagem, taxa de traslado e muito mais. Ah, estão todas pagas? Muito bem. Mas você já deixou o seu nome na nossa lista? Não? Verdade. Você me ligou dizendo que viria para ver se existe alguma desistência. Portanto, vamos lá. Vamos dar uma pequena olhadinha. Vamos ver se houve algum desistente.